Olá, eu sou Maristela França, diretora técnica do SEBRAE em Mato Grosso do Sul. Quero compartilhar com vocês que iniciei a minha carreira como estagiária, fui gerente de diversas áreas no SEBRAE e atualmente estou na diretoria. Há 14 anos estou na diretoria. Em relação às ações voltadas ao empreendedorismo feminino, iniciamos um projeto aqui em nosso estado em 2013, um projeto pioneiro no sistema SEBRAE, que hoje está em mais de 12 estados da federação, atendendo potenciais empreendedoras e empresárias. O objetivo principal é que em 2021 estejamos nos 27 estados do Brasil atendendo as nossas clientes e criando oportunidades para o empreendedorismo feminino em todo o Brasil.